Na verdade, o país vive um mau momento político, a gente pode dizer assim. O país ele está aparecendo em cenário internacional, em todos os jornais, noticiários nacionais, infelizmente, mostrando escândalo de corrupção, desgaste de político, questão de propina, né? O lado sujo, digamos assim, da política. Você entra pela primeira vez na condição de deputado como renovação. Como é que está sendo a aceitação das pessoas com essa sua pré-candidatura? Olha, hoje eu estou como um chefe de gabinete do governador, sou filiado ao Partido Socialista Brasileiro, mas costumo dizer que vou tratar de candidatura só no próximo ano, no momento oportuno, junto com o nosso partido, com o nosso conjunto político, que eu não acredito em projeto pessoal de ninguém. Eu acho que um projeto tem que ser feito por um grupo, por um coletivo e representar alguma coisa. Então, no momento, eu estou trabalhando para o Pernambuco, estou andando muito o nosso estado, conhecendo pessoas em diversos municípios, em diversas regiões, ouvindo o povo, vendo o que é importante ser feito, o que é prioridade para o nosso estado. E acho que a política tem que mudar, sim. Está mostrado aí, toda a sociedade acho que concorda, que o sistema político tradicional está passando por um momento difícil porque precisa ser mudado. E é preciso que quem faça política reconheça isso, que tem que fazer diferente, que tem que trazer a juventude para dentro da política, tem que trazer novas pessoas, novas ideias, novas formas de fazer política e de se comunicar com o povo. Então, eu acredito muito no poder da juventude, no poder de uma nova ideia. Como dizia Vitor Hugo, nada é mais poderoso do que uma ideia cujo tempo chegou. Então, eu acho que o tempo pede a nova política, pede a renovação e pede pessoas que estão dispostas a fazer diferente e a mudar por completo a forma de encarar os problemas da sociedade. Eu tenho a alegria de ser muito bem recebido por onde eu passo, por pessoas que gostam e aqueles que também não gostam da política, mas reconhecem o trabalho feito por meu pai enquanto governador, pelo meu bisavô, doutor Arraes. Então, é muito gratificante e, ao mesmo tempo, nos traz uma responsabilidade de ser lembrado por essas pessoas que tanto fizeram por Pernambuco e pelo Brasil. O seu pai, que fez história na política e implantou no estado de Pernambuco o Pacto pela Vida, que foi um dos modelos de segurança pública que serviu de modelo para todo o país e referência para vários estados do país. Porém, recentemente, a gente vive uma outra realidade, realidade de crise, a exemplo da cidade de Cupira, onde a Rádio Agreste é sediada. Nós estamos em segundo lugar no ranking do índice de violência no estado. Para que você tenha uma ideia, mataram 29 pessoas este ano, faltam 4 meses para terminar o ano, quando durante todo o ano passado morreram apenas 28 pelo CVLI, pelo homicídio. São Joaquim do Monte, onde o senhor está neste momento, é a sexta cidade mais violenta em número de homicídios no estado de Pernambuco, segundo a própria SDS. Na condição de chefe de gabinete, de amigo particular do governador, o que se prevê para ser mudado este quadro de violência que o estado está vivendo, infelizmente? Olha, o problema da violência não é um problema exclusivo de Pernambuco. Nós reconhecemos sim que teve um aumento da violência no estado, como teve em todo o Brasil. Basta você olhar nos noticiários. Você vê hoje, por exemplo, no Rio de Janeiro, tem 10 mil homens das Forças Armadas nas ruas do Rio de Janeiro, com tanque de guerra, com armamento de guerra, para poder fazer a segurança daquele estado. Se você olhar aqui os estados vizinhos, vou dar um exemplo como o Ceará. No mês de julho desse ano, teve mais de 150 a mais homicídios do que no ano passado. É como se estivessem morrendo mais de 800 pessoas por mês em Pernambuco. Então mostra o descontrole que está havendo no Brasil. É assim no Rio Grande do Norte, é assim em Alagoas, é assim em tantos estados do Nordeste do Brasil que a violência vem crescendo, porque a violência é um problema nacional. Você basta ver que em Pernambuco 80% dos crimes estão diretamente ligados ao tráfico de droga. Por onde é que entra a droga no país? O Brasil não produz crack, o Brasil não produz cocaína. Isso vem por onde? Isso vem pelas fronteiras. O governo federal precisa encarar isso daí com coragem, não correr desse problema. Enquanto você consegue fazer uma apreensão de 500 quilos, de uma tonelada de pasta base de cocaína numa fronteira, você para fazer uma apreensão de 1 ou 2 quilos de crack dentro de uma cidade, é um trabalho muito maior. Então, isso tem que ser encarado. Agora, nós temos visto muita gente correndo dos desafios que a sociedade impõe. Mas o governador Paulo Câmara
ver o problema da segurança com muita coragem, com determinação para poder vencer ele. Nós estamos destinando 3 bilhões e 700 milhões de reais do orçamento do governo do estado esse ano só para a segurança. O governador colocou 300 milhões a mais para investimento, está comprando 700 carros novos, está comprando 2 helicópteros. Esse mês agora de setembro vão entrar mais 1.500 policiais novos. Em janeiro do próximo ano, mais 1.300. Vão entrar mais 1.200 policiais da Polícia Civil. O governador tem um compromisso que a partir do próximo ano todas as cidades do estado terão um delegado fixo só para essa cidade, para poder acabar com os inquéritos em abertos e poder prender. Então, nós estamos fazendo um esforço muito grande. Agora, é um problema que está ocorrendo em todo o Brasil. Ao mesmo tempo, nós também enfrentamos problemas relativos à justiça. Só esse ano nós já prendemos mais de 14 mil pessoas em Pernambuco. E quantos desses não foram soltos? Vocês puderam acompanhar casos recentes que muitas vezes a polícia prende em poucas horas. Este bandido, o meliante, está de volta nas ruas. Então, é preciso que a sociedade se una em favor do trabalho pela segurança. E eu tenho convicção que o governador Paulo Câmara está fazendo tudo aquilo que é possível. E como ele bem disse já em algumas entrevistas, ele vai vencer esse problema. E vocês podem ter certeza que a partir do próximo ano, com a força de Deus e a ajuda do povo, nós vamos ter dias melhores para Pernambuco. Muito obrigado pela sua participação. Só para a gente fechar, Fernando Bezerra Coelho está indo para o PMDB. De que forma vocês estão enfrentando esta crise? Ou seria uma crise? Olha, Fernando é um político, é um senador, tem uma larga experiência na política pernambucana e está conversando com o nosso partido, conversando com outros partidos. E eu acredito que ele, junto com as pessoas mais próximas dele, com Miguel, prefeito de Petrolina, com Fernando Filho, ministro, vão poder com tranquilidade encontrar o melhor caminho. Nós sempre tivemos abertos ao diálogo, à conversa, à construção. Nosso partido, eles que fazem parte do PSB, também sempre esteve disposto a construir um caminho da unidade. E vamos continuar nesse caminho. Nós aprendemos com o doutor Arraes e com o Eduardo que a política é feita fundamentalmente pelo diálogo. Então, qualquer saída, qualquer alternativa tem que ser construída através do diálogo. E é isso que nós vamos fazer no nosso partido. Muito obrigado a todos os ouvintes da Rádio Agreste FM, de Cupira, de toda a região aqui do Agreste, da Mata Sul. Um grande abraço.